Das war falsch, Mann. Bei uns wird auch schon gelohnt. Ich bin kein Milch. Nilba. Não valendo. Pegou? Nilba. Pode ter corrido, hein? Boa. Defusing the bomb. Onde é a alvo? Rampa. Bomb has been defused. Counter terrorists win. Vocês querem que continue 2-1-2 ou não? Não, vou parar. Deploying flashbang. Tá jogando smoke, velho? Flashbang. Down smoke. Grenade out. Flank down smoke. Need backup now. Throwing flashbang. É um de varanda, mano? Dois, mano. Flashbang. Deu, viado. Alguém entendeu? Não.